quarta-feira, 16 de novembro, aconteceu na Zona Norte de São Paulo, mais precisamente em Santana, a inauguração do Instituto Erga Omnes. Com a missão de aprimorar o ensino ao profissional do direito, o Instituto tem como objetivo qualificar seus alunos para um mercado de trabalho cada vez mais competitivo. Eu estou com o João Batista, hoje nós estamos numa inauguração do Instituto Erga Omnes. João Batista, o que significa esse nome? Erga Omnes veio da filosofia que nós instituímos no curso, que significa, um termo jurídico que significa para todos. Sim. Significa extensivo a todos, independente de cor, raça, credo. Enfim, é uma afirmação de que as nossas portas estão abertas para todo mundo. Perfeito. E o Instituto, ele tem alguns cursos livres e tem também pós-graduação. Quantos cursos livres vocês têm? Nós temos os cursos livres hoje, nós temos aproximadamente 10 cursos livres. Esta semana começam 3 cursos que vão até o final do ano. Aí nós retomamos em fevereiro os cursos livres, mais as pós-graduações a partir de fevereiro. A partir do ano que vem, então, as portas estão abertas para quem quiser um curso de extensão no direito, pós-graduação e OAB. A ideia é, a partir do segundo semestre, nós termos o preparatório para a OAB. A filosofia que nos levou à fundação é um sonho de muitos anos que está se realizando. E a filosofia, principalmente, é a gente trazer, porque a minha formação é médica, é a gente trazer para dentro, e eu sou perito há 33 anos, perito médico, é a gente trazer para dentro da área do direito cursos que são de extensão em direito e em medicina. Nós vamos ter o curso de pós-graduação em meio ambiente do trabalho, que é um curso que vai trazer exatamente a formação para o advogado daquilo tudo de dificuldade que ele tem em cima das perícias médicas que são efetuadas na justiça. Então é a área trabalhista e a área previdenciária que você vai trabalhar isso? Exatamente, nós vamos ter pós em direito do trabalho, pós em direito previdenciário e em meio ambiente do trabalho. Por quê? Porque o meio ambiente de trabalho interfere nas duas áreas, na trabalhista e na previdenciária. E a ideia do nosso curso de meio ambiente de trabalho é trazer a materialidade necessária para que o advogado recém-formado, ou advogado de alguma forma que busca mais conhecimento, atuar dentro daquilo que até hoje foi para o direito uma caixa preta, que é a perícia médica, né? Por ser uma outra área de atuação. Muito obrigada, João Batista, pela entrevista. É isso aí, gente. Instituto Erga Omnes. Venha conhecer. Música.